Rex 450 Pro, segundo Electric Fly, Fortaleza, Ceará, Brasil. Meu nome é Luiz Antônio e eu estou voando helicópteros há 3 semanas. Perdi esse, só me candeou. Alguns.
Autorode, é, leva autorode lá em cima, né? É, autorode. É, lá em cima não pode ir, agora embaixo é de arraio. Esse é o